Anda cá a ver as crias, mandarins. Que giro. Cucu. Nem pensar. Ainda bem que isso não dura para sempre.
suficiente porque não criar carros que nos fazem subir. Carros com tudo precisa de uma oferta de ar condicionado, 100 liga leve, 15 polegadas e faróis no volante. Inspirado por uma máquina de sempre. O homem. Kia Punto. Por 10.900 euros. Com 4 anos de garantia e 100 mil quilómetros. Também disponível em GTL. Este mês, o Paulo Gomes já fez.